Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar se é mito ou realidade, se o tigre siberiano foi ou é o maior felino do mundo. Bem, atualmente, pelo grande desmatamento e grande caça, existiu apenas 30 indivíduos na época da Primeira Guerra Mundial. E hoje em dia, com grandes esforços de conservações, existem em torno de 700 indivíduos na natureza. E por isso, seu peso reduziu muito, por conta da caça e do desmatamento. Mas se observar exemplares em cativeiro, evidente que o tigre siberiano é o maior de todos os felinos e foi o maior de todos em ambiente selvagem. Ele tem genética para crescer e tem que suportar um clima frio de menos 40 graus negativos, abaixo de 40 graus negativos. Por isso ele precisa ter um corpo grande para poder sobreviver. Além disso, também é um ambiente que no passado tinha uma abundância maior de presas. Então o tigre siberiano, ele provavelmente ele está crescendo ainda. E há muitas controvérsias de médias. Tem uma média que dizem que eles têm 190 quilos de média e a média da WWF apontando que eles podem chegar a 220 quilos. Mas tudo que leva a crer que sim, é realidade. O tigre siberiano é o maior felino do mundo. Porém, atualmente em ambiente selvagem, ele não é mais por conta da grande caça e desmatamento. E existem pouquíssimos exemplares na natureza. Valeu! الوقت لمقابلة أكبر قط كبير حتى الآن. إن كانت الأهمية للمقاس، فيجب أن يكون ملك الأدغال هو النمر. تم إعطاء اللقب للأسود، في حين أن النمور أضخم بنسبة 20%. صغير لطيف. يمكن أن يصل طول هذه القطط الضخمة إلى 3 أمتار، ويمكن أن تزن 300 كيلوغرام. وهذا ما يعادل وزن 100 قطة منزلية. As maiores autoridades no assunto, os maiores biólogos, os maiores especialistas renomados de todo o mundo, sim, apontam que o tigre siberiano é o maior felino do mundo. Então tudo leva a crer que sim. É realidade.